dizer que Dia das Mães é todo dia, né? As mães são a dona do orçamento da nossa casa, as mães são aquelas que cobram o estudo, né? que realmente, né, domina, tem o domínio da família. É, eu costumo dizer que atrás de todo, não atrás, mas ao lado de todo grande homem tem uma grande mulher. Então eu desejo aqui a todas as mães do nosso Brasil, do nosso Rio de Janeiro, um feliz Dia das Mães e dizer mais uma vez, não sendo redundante, Dia das Mães é todo dia. Música.